Bom, eu queria agradecer, Gabriel, na pessoa do Gabriel, pelo, esse grande convite. É uma grande honra para mim voltar aqui nesse evento. Eu já estive aqui no passado, foi uma experiência maravilhosa. Eu fico arrumando um pretexto para vir para cá, para ver os meus amigos aqui. Eu acho que o André já deve estar pensando, pô, esse cara já não tem mais nada para falar, já... Quinta vez que ele vem a Belém em 3 anos, mas a gente sempre tem algum pretexto, né, para estar aqui e comer um peixe, um filhote, voltar, né, e rever os amigos aqui. Estou tendo a felicidade de ver também, além do André, do Vitor, do Davi, o Maurício aqui presente. A gente fala, fica até mais, aumenta a responsabilidade, ainda, aumenta ainda mais por duas razões. Primeiro, pela brilhante a exposição que fez o Davi, segundo, porque eu tava contando que você ia corrigir os meus erros. Eu ia falar antes, entendeu? Agora isso, você corrige os meus erros na fase das perguntas. Mas a minha fala é muito mais abstrata e concerne a uma possibilidade. O do Working, ele começou a desenvolver o projeto de uma filosofia do direito internacional pautada na sua teoria política e no seu interpretativismo, mas eu acho que ele não teve oportunidade de fazer isso. Aliás, ele teve uma carreira inteira para fazer isso e não fez. E depois que ele morreu, descobriram um texto que ele queria fazer, mas eu não sei se já era um pouco tarde, né? Eu acho que na obra do Dworkin tem muito mais que poderia ser utilizado para desenvolver uma filosofia do direito internacional do que ele colocou naquelas 30 páginas do artigo dele com esse título, né, para uma nova filosofia do direito internacional. Então, o que eu vou falar aqui é expor de uma maneira muito geral como que se colocam as controvérsias entre os defensores do positivismo no âmbito do direito internacional, que parecem ser majoritários. A obra mais interessante que eu conheço recentemente, nos últimos anos, de filosofia do direito internacional, é uma obra editada pela Samantha Besson e John Tosilas, com esse título, e, para a felicidade do André, quase todos os autores são brasianos, né? Não existe nenhum dorquiniano ali, né? Naquela grande obra, que é a melhor obra de filosofia do direito internacional que saiu aí nos últimos, nesse século pelo menos, né? E eu vou comparar um pouco essas duas formas de ver o direito internacional e vou tentar pegar carona numa ideia que o Davi colocou da adequação ao objeto da teoria, né? E para a gente tentar fazer uma pequena defesa do Dworkin. Eu critiquei muito o Dworkin para falar mal da jurisdição constitucional. De vez em quando a gente tem que ser generoso com os nossos ídolos também, né? Então eu vou tentar fazer isso aqui hoje, vou tentar ser generoso com o nosso querido Ronald Dworkin, né? Eu ia falar o Ronnie, como o Jeremy Waldron fala, mas aí eu ia ter que falar Jimmy também, ia ficar um pouco esquisito. Bom, o rato, a gente chama de Herbie, né? Ia ficar bom. Então, mas vamos lá. O que que o Herbie fala, né? Qual é o problema da... existe uma... Os hartianos hoje, pelo menos dois importantes, assim, ou dois positivistas que tentam falar um pouco sobre a filosofia do direito internacional do Hart, eles acham que o Hart foi um pouco negligente com o direito internacional na obra O Conceito de Direito. Mas eles não acham que isso implique que não é possível, ou que não seja possível, a gente construir uma teoria hartiana do direito internacional. A Samantha Besson tenta fazer isso, e o próprio Waldron tenta fazer isso. Ele tenta dizer, olha, o Hart disse que não é possível se identificar uma regra de reconhecimento no direito internacional, e
por isso a gente teria que ver o direito internacional como uma espécie de direito em um sentido, entre aspas, primitivo, porque seria um direito composto apenas por regras primárias. O Waldron fala, essa é a passagem mais embaraçosa de toda a obra do Hart. Embarrassing, mais do que embaraçoso, né? É uma parte problemática da filosofia do direito dele. Mas isso não significa que não seja possível a gente tentar reconstruir uma regra de reconhecimento do direito internacional pelo mesmo método que o Hart estabeleceu para a gente entender o direito interno. Então a gente poderia pegar a Convenção de Viena sobre Direitos Tratados, as normas sobre produção do direito internacional que está ali, e os costumes que vão aparecendo sobre o reconhecimento do próprio direito internacional, né? Talvez dos precedentes sobre o reconhecimento do direito internacional. E seria possível, sim, reconstruir uma regra de reconhecimento do direito internacional. Você poderia utilizar a teoria do Hart para explicar o direito internacional, até porque ela tem muitos pressupostos, ela tem muitas asserções teóricas que vão ao encontro do direito internacional. Por exemplo, a ideia de que a sanção não é uma característica essencial no âmbito do direito, que leva à ideia de que direito e Estado não se confundem também. Então, tem uma série de elementos na teoria do Hart que poderiam ser utilizados, e hoje em dia existe, entre os filósofos do direito que se dedicaram ao direito internacional, uma predominância de autores positivistas pós-hartianos, muitos deles razianos. E é como que um raziano veria a filosofia do direito internacional? É um teste importante para mim tentar fazer essa reconstrução diante de um auditório tão, tão qualificado. Mas eu colocaria da seguinte maneira, olha, a primeira coisa que eles fazem vai ser separar duas coisas analiticamente. Uma coisa é uma teoria do direito, e outra é uma teoria da obrigação política, uma teoria da legitimidade. Então nós vamos fazer aqui uma separação entre o problema de você identificar o direito internacional e o problema de você estabelecer uma teoria política sobre em que condições nós devemos ou não obedecer ao direito internacional. Então haveria a gente decomporia talvez o que a gente genericamente chama de filosofia do direito entre uma parte analítica e uma parte normativa, uma teoria do direito e uma teoria mais moral do que jurídica sobre os fundamentos do direito internacional, mas que também é estudada pelos filósofos do direito. Isso, o exemplo mais interessante disso talvez seja o Russ, justamente por isso, porque ele vai dizer, olha, como é que você identifica o direito e determina o conteúdo do direito? Você aplica a tese das fontes sociais, e com a tese da preempção você identifica um fato social que possa ser aferido, um evento histórico capaz de produzir o direito, segundo convenções que determinam o que vai contar como direito e o que não vai. Né? E você teria também, de outro lado, o problema de saber se esse direito merece ser obedecido ou não, se esse direito é legítimo ou não. E ele usa um outro teste também, que é um teste aceito por grande parte dos internacionalistas. Sobre esse teste tem menos consenso, que seria a normal justification thesis, né? A tese da justificação habitual. A decisão de uma autoridade é legítima quando aquele que está submetido a essa autoridade tiver melhores condições de agir com base nas razões corretas, seguindo a decisão da autoridade, do que ele teria se ele tivesse largado aos seus próprios juízos e tivesse que ele próprio ponderar as razões que foram determinantes para a criação daquela diretriz da autoridade. Então, a norma da autoridade seria uma norma de segunda ordem, por isso preemptiva, no duplo sentido de que ela cria razões para você atuar numa determinada maneira e exclui todas as outras. Então, a tendência, quando os filósofos do direito falam sobre o direito internacional, é separar as duas questões. É separar a questão do que é um ilícito do direito internacional e o que é
um caso em que aquele direito é legítimo, ou um caso em que foi bom ou ruim a gente ter desobedecido ao direito internacional. E aí, o Buchanan trata desse caso, você deve conhecer os artigos dele comentando a invasão de Kosovo, né? É, e o Dworkin também começa falando sobre esse caso no artigo dele, Filosofia do Direito Internacional, que era mais ou menos o seguinte: olha, ninguém tem dúvida de que foi um ilícito de direito internacional a invasão dos Estados Unidos ao Iraque, desobedecendo-se as normas lá do Conselho de Segurança da ONU, é isso? Está certo isso? eu fico com medo de falar assim. O segundo. É a segunda invasão, não é a primeira. Tudo bem. Então, esse é um problema muito importante, é uma distinção assim. Eu não sabia desse. É porque teve duas, né? Tudo bem, mas a segunda, então, que foi legal. Mas o Dworkin não fala isso, não. Ele fala como se fosse uma só. Eu nem sabia que eram duas. Entendeu? Bom, mas ele fala também, olha. A primeira tinha mandado. Beleza. Agora, no caso da invasão de Kosovo, também houve uma violação às normas, aos procedimentos, pelo menos, estabelecidos pela ONU, porque houve um veto, não foi para a invasão. O veto não havia mandato. Então, não tinha autorização. Foi ilícita, então, à luz do que diz a teoria das fontes do Russ, né? Um modelo de direito baseado em fatos sociais. Então, o argumento seria mais ou menos o seguinte: olha, está claro que nos dois casos houve uma violação ao direito internacional. Agora, a questão que a gente coloca para a gente não é mais uma questão jurídica, passa a ser uma questão moral sobre se foi justificada moralmente aquela invasão do Iraque e se foi justificada moralmente aquela invasão do Kosovo. E aí eles vão dizer o seguinte: olha, a maioria das pessoas que tem uma mentalidade mais liberal, a maioria dos liberais igualitários, pelo menos, eles vão dizer que foi moralmente injustificada a invasão dos Estados Unidos ao Iraque. Quase até os americanos gostam de usar esse exemplo para eles parecerem mais liberais, né? Assim, estou criticando os Estados Unidos, está vendo que legal? Né? Todos os autores americanos usam esse exemplo como um exemplo de um ato ilícito de direito e um ato imoral. Os americanos adoram esse exemplo. Né? Mas eles vão dizer também que, apesar de ter sido ilícita ou contrária ao direito, foi não só moralmente autorizada, mas talvez até moralmente obrigatória. A invasão de Kosovo para proteger aquelas famílias que estavam sendo vítimas do genocídio. Contra a proibição do direito. Então, eles foi uma invasão militar. Né? E aí, o que. Eu acho que esse caso ele é paradigmático para ilustrar um dos maiores desconfortos que eu tenho com o positivismo. Não só eu acho que muitos, eu estou vendo o Horácio aqui, pelo menos tem uma pessoa que eu acho que vai concordar comigo nesse auditório. É um desconforto, porque quando você se põe na perspectiva do participante, na perspectiva de alguém que está aduzindo um argumento sobre o direito internacional, na perspectiva de um advogado, na perspectiva de uma outra nação que vai criticar a conduta dos Estados Unidos e vai defender a conduta da OTAN, ou de um tribunal que tem que justificar a decisão, seja para um lado ou seja para o outro, essa divisão da argumentação jurídica não da argumentação jurídica, mas essa divisão em dois mundos, o direito e a moral, ela cria uma certa dificuldade. Quer dizer, como eu, Thomas, como um advogado diante de uma corte internacional, vou defender a posição do Buchanan de que a invasão de Kosovo foi uma violação do direito internacional, mas ela foi boa, foi justificada e a corte não deve fazer nada. Quer dizer, existe um certo sim. Eu acho que o que incomoda aqui
é talvez aquela exigência de adequação ao objeto, exatamente aquilo que você estava mencionando, que o do working chama de fit, né? O fit entre a teoria e a prática. Vem cá, essa teoria funciona na prática, ela nos explica adequadamente. Será que ela faria sentido para um juiz adotá-la, essa teoria? E ele vai dizer, olha, estou justificando a minha decisão como um agente institucional, como um ator que atua em nome do direito. Mas eu estou dizendo o seguinte, não, nós não tenho dúvida de que aplicando o teste de juridicidade que as minhas teorias são capazes de produzir, eu reconheço que foi um ato ilícito, mas ainda assim foi um ato moralmente obrigatório e por isso eu deixo de impor qualquer tipo de sanção às nações que participaram daquele ato. Quer dizer, no fundo é o mesmo problema que o Dworkin está trabalhando no direito interno, né? Quando ele trabalha, quando ele faz uma descrição do direito interno e quando ele entende, ele vira para nós e diz, olha, o positivismo não funciona bem, porque é uma teoria que parte de distinções artificiais que não fazem muito sentido quando a gente discute sobre o direito no nosso dia a dia, na prática, quando nós passamos para as argumentações que ocorrem nos contextos controvertidos sobre o direito, nos contextos em que os desacordos teóricos do direito são tematizados e são colocados como premissas para a definição da solução de um problema prático. Bom, então, qual é a visão do Dworkin? A visão do Dworkin é ver o direito e a moral não como dois mundos separados e não como duas coisas diferentes que podem relacionar-se de diferentes maneiras, né? A visão dele é, vamos tentar ver o direito como uma parte da moralidade, uma parte institucionalizada, uma parte que opera por meio das instituições, uma parte onde a conduta das instituições se torna relevante para a gente determinar a verdade de uma proposição jurídica particular. E aí, eu acho que a coisa mais importante que o Dworkin faz, aí eu não falei nada do artigo dele sobre direito internacional ainda, mas a coisa mais importante que ele faz é dizer o seguinte, olha, se você vê o direito como um caso especial da moral nesse sentido, como tão interpretativo como a moral, então os métodos de determinação da verdade de uma proposição moral passam a ser relevantes para uma proposição jurídica também. Eu acho que a primeira coisa, então se torna muito importante a gente falar, antes de começar a entrar no meu tema propriamente dito, que eu prometo que eu vou fazer isso bem rápido, né? Falar sobre como que o Dworkin acredita que nós podemos afirmar a veracidade ou a falsidade de qualquer proposição moral. Eu não sei se eu li isso em muitos lugares, eu não sei se é seguro eu falar isso, mas eu vou arriscar dizer uma coisa. Dworkin faz questão de propor uma teoria não metafísica da moralidade. Embora tudo seja metafísico. Exato. Ele vai dizer, olha, não, você não existe nenhum teste que está acima e que está fora da moralidade. Não existe nada transcendental no âmbito da moralidade. Sim. A moralidade, ela pode ser um mundo independente em relação ao mundo empírico, mas como é que você prova ou como é que você demonstra a veracidade de uma proposição moral? A partir de um teste coerencialista, digamos assim, um teste holístico, né? Um teste interpretativo, e você vai tentando formar uma grande rede coerente de convicções em que cada uma delas suporta mutuamente a outra. Então você vê a moral como uma grande rede, um grande tecido, né?
uma metáfora cinematográfica, né? Uma matriz, né? Que define um mundo próprio. Então você tem ali naquela matriz, você, se você tirar um princípio, vai ter uma pequena falha naquela matriz. Se você fizer, colocar um princípio completamente incoerente com os demais, vai ter um buraco, vai dar um tilt, vai começar a aparecer um bug naquele, naquele negócio, né? Enfim, mas você tem uma grande matriz ali, onde cada proposição depende de todas as outras. Quer dizer, e aí o nosso critério de verdade vai depender da nossa capacidade de dar argumentos convincentes que reconstruam todo o sistema e demonstrem que aquela proposição que você está tentando defender, ela pode se ajustar a todas as proposições. Obrigado. Só 10 ou 20? 20, ah tá. Que você conhece. Bom, e aí ele vai dizer, isso. Então a gente precisa de adotar uma atitude interpretativa em relação à moral. E aí, a parte que eu acho mais interessante no Justiça para Orissas, não sei se o Horácio vai concordar comigo, é quando ele começa a falar sobre a relação entre a verdade e propósito no âmbito interpretativo. No âmbito das ciências, o propósito da sua investigação é absolutamente irrelevante. Se você entra, diz o Dworkin, né, pode ser que ele esteja errado, né? Mas ele vai dizer, se você é um médico que está tentando descobrir uma determinada proteína que vai ser útil para combater um câncer, um biólogo que está ali a dois prédios no outro departamento ali, não importa se ele está fazendo isso porque ele vai começar, porque ele acha que se ele conseguir descobrir essa cura, ele vai poder chantagear laboratórios para ficar milionário. Não importa se o cara é um grande altruísta que defendeu, né, que resolveu ir para a medicina para poder fazer o bem. Não importa o propósito. E o propósito da própria atividade de pesquisador também é relevante para determinar a sua verdade. Não importa quais são os critérios para definir o que seja um bom pesquisador, assim, a verdade de uma proposição jurídica, de uma proposição no âmbito da ciência, independe do propósito daquela investigação. Quer dizer, se aquela proteína efetivamente mata células cancerígenas, ele teve sucesso naquela proposição descritiva que ele tentou fazer sobre aquele enunciado científico, ele demonstrou. Se ela não matar o câncer, não, ele pode ter feito uma coisa genial, mas não teve êxito. No âmbito dos conceitos interpretativos, a verdade depende do propósito, ao menos em parte. Né? Eu tô lembrando do Adorno, acho que ele não leu o Adorno. Não, eu tô dizendo o que o Dworkin falaria sobre isso. E ele acredita, mas ele traz isso para a prática de uma maneira que me parece politicamente bastante interessante. Que é, ele diz, isso faz com que na interpretação vocês, todos os agentes, não importa se são juízes, se são legisladores, se são cidadãos, a interpretação no âmbito das práticas sociais interpretativas envolve um tipo especial de responsabilidade, que é uma responsabilidade moral, né, de perseguir, de adotar uma atitude que tenha igual respeito e consideração por todos os concernidos por aquela interpretação. Enfim, ele, essa atitude seria para ele até, e aí eu acho extremamente ambiciosa, nessa parte eu vou ter que discordar do Dworkin, seria esse direito a uma atitude que tenha igual respeito e consideração por todas as pessoas, seria até a base dos direitos humanos. Ele coloca no princípio geral, de onde você poderia derivar todos os outros direitos humanos. Ele coloca isso no capítulo 9 do Justiça para Orissas. Eu acho que essa tese é extremamente ambiciosa. Ele tenta colocar no lugar da tese do Rawls e do Russ, de que você define o direito humano como aquele direito que
pode constituir um limite à soberania, que também é ruim, é uma tese que vai te dizer muito pouco, né? Mas ele cai no mesmo problema. Você tem um princípio extremamente abstrato, extremamente geral, de onde você não vai conseguir fundamentar exaustivamente todos os direitos humanos que você precisa fundamentar a partir de uma concepção de moralidade política. Bom, mas dito isso, a ideia de que há uma responsabilidade moral de igual respeito e consideração na interpretação e, portanto, na definição do conteúdo de verdade de qualquer proposição jurídica é uma ideia interessante. E é uma ideia que, no âmbito prático, retira, como é que eu posso dizer, ela tem uma adequação melhor à prática do que teria a divisão em dois mundos que o Russ propunha. E isso eu acho que me parece ser um argumento interessante. Deixa eu tomar uma aguinha aqui para eu concentrar melhor. Um argumento interessante para defender a concepção do Dworkin. O Dworkin, então, como ele diz que o direito é um conceito interpretativo, a ética é um conceito interpretativo, a moral é um conceito interpretativo, a liberdade, a dignidade, ele vai colocando, fazendo uma lista de determinados conceitos em que a verdade depende também do propósito, né? E vai chamando esses... O método interpretativo valeria para todos, e você precisaria de fundamentar todos os conceitos interpretativos numa grande rede coerente. O projeto dele é sempre tentar abstrair mais e encontrar um princípio que conecte uma ideia a outra. E ele vai fundamentando, por exemplo, a moralidade na ética. Quer dizer, a dignidade teria dois princípios para ele, né? O autorrespeito e a autenticidade. E por que nós temos obrigações morais em relação aos outros? Porque nós devemos ter pelo outro o mesmo autorrespeito que nós temos por nós mesmos. Essa passagem é importante porque eu acho que esse é o ponto central para o direito internacional, na minha opinião, para o Dworkin. Ele fundamenta a moral, que é o conjunto de deveres que nós temos em relação ao outro, na ética, na ideia de autorrespeito no conjunto de deveres que nós temos em relação a nós mesmos. Ele fundamenta a moralidade política nessa moralidade e pretende fundamentar o direito também nessa moralidade. Ele precisa encontrar um princípio que justifique a existência do direito. Se a gente estivesse fazendo a divisão aqui, ele teria uma teoria da legitimidade. A teoria da legitimidade dele é o seguinte: um governo será legítimo na medida em que ele tem igual respeito e consideração por todos os seus membros e proteja a dignidade de todas as pessoas que vivem sob sua autoridade. Essa seria a teoria geral da legitimidade dele, que está conectada justamente com aquela responsabilidade, que é uma responsabilidade interpretativa que vigora no âmbito da ética, no âmbito da moral e no âmbito do direito. Dá para a gente trazer isso para o direito internacional? E a Dworkin, examinando o direito internacional, ele vai dizer: olha, se você fizer uma pesquisa sobre o que todos os teóricos do direito internacional falam e sobre o que a interpretação convencional do direito internacional, até nos tribunais, na carta, na Convenção de Viena sobre o direito dos tratados, né, o princípio que é tomado como sendo o fundamento do direito internacional é o princípio do assentimento, né, o princípio do consentimento. Né, o Estado, uma norma pode ser válida contra um Estado apenas se essa norma obtiver o consentimento daquele Estado que vai ser afetado. O Dworkin vai dizer: isso não me parece ser um teste adequado para o fundamentar ou justificar politicamente ou moralmente a existência do direito internacional. Esse teste está muito preso a uma concepção de soberania westfaliana, em que o Estado só pode ter a sua soberania limitada por um ato de vontade provisório dele próprio. Coisa que nem o Hart concorda. Nem o Hart concorda. Mas ele vai dizer que atribuir-se como
fundamento do direito internacional, o consentimento, é uma visão problemática, porque o próprio valor desse consentimento dependeria de um princípio mais amplo, de um princípio maior que tornasse legítimo esse consentimento. E prova disso é que o próprio direito internacional tem que conviver com várias inconsistências, que são normas que são válidas a despeito do consentimento. E aí ele vai listando o jus cogens e outras que ele vai dizer, olha, uma teoria fundada no consentimento não vai explicar adequadamente de onde vem a autoridade do direito internacional. Então ele vai propor uma justificativa diferente. A justificativa que ele vai dar, se eu leio corretamente, vai ser mais ou menos o seguinte, olha, 10, beleza, eu vou fechar. Não vai dar para falar das críticas, não, mas eu vou fechar, pelo menos nele eu vou fechar. Ele vai dizer o seguinte, olha, a soberanista tal é capaz de causar uma série de danos, uma série de prejuízos à humanidade, esse modelo westfaliano em que cada Estado é um Estado soberano, tem cada um o poder que se concentra em cada um desses Estados pode causar uma série de danos a vários outros e a toda a humanidade. E o Estado tem o dever de mitigar esses danos, criando uma ordem internacional. Que tipo o que tornaria essa ordem legítima? Ele vai dizer, olha, ele vai partir da legitimidade interna para a legitimidade externa. Ele vai dizer, os Estados têm uma obrigação de manter uma ordem de direito internacional, porque eles têm uma obrigação de estabelecer normas legítimas para o seu próprio povo, para os seus próprios cidadãos. Então, a obrigação que cada Estado tem de manter o direito internacional, de coordenar as suas ações para que surja essa grande associação de Estados que vai formar uma comunidade internacional, deriva do dever que cada um dos Estados tem de garantir a legitimidade das suas próprias normas. Então, ele vai dizer que nós precisamos, como o Estado ou a comunidade tem deveres em relação aos seus próprios concidadãos, de igual respeito e consideração, ele tem também deveres em relação à comunidade internacional. Eu acho que isso vai além. Eu queria falar um pouco sobre a crítica, tem um argumento que eu ainda estou construindo para rebater. Um dos melhores textos que eu li criticando o Dworkin, que é um texto do Thomas Cristiano, Dworkin State Conceia, o Consenso Estatal e o Constitucionalismo Progressivo, eu acho que ele não pegou muito bem essa ideia. Ele diz, olha, não, o Estado não pode fundamentar a legitimidade do direito internacional nos deveres que... Quer dizer, desculpa, a gente não pode fundamentar a legitimidade do direito internacional nos deveres que cada Estado tem em relação aos seus próprios cidadãos, porque isso é uma visão não cosmopolita, é uma visão extremamente limitada, e você não conseguiria fundamentar direitos humanos, você não conseguiria fundamentar, por exemplo, uma proibição geral de escravidão em outros estados ou em outros países, em outros lugares do mundo, que não afete os seus cidadãos. Eu acho que isso é uma má interpretação do Dworkin. Porque os direitos humanos são universais. Porque dentro da exigência de dignidade do Dworkin, está não só o autorrespeito, mas o respeito, a passagem a dignidade exige não só que você tenha um autorrespeito e tenha autenticidade, mas que você também atribua a todos os outros o mesmo respeito. Um Estado, vou dar um exemplo da Suíça, por exemplo. No congresso do IVR, um dos últimos que teve, veio uma professora da Suíça e falou, não, porque vocês não são uma democracia, porque a gente aqui na Suíça, olha que interessante como nós somos democráticos. Aí começa a falar. Tudo bem, hoje em dia, se ela falasse que a gente não é uma democracia, eu vou concordar, infelizmente, por outras razões. Mas
veio um professor de direito internacional da minha faculdade, e aí eu fiquei até feliz, levantei a... Falei, vocês, falando em democracia, olha o que vocês fazem com o resto do mundo, a quantidade de dinheiro sujo que financia a guerra que está aí dentro, vocês tiveram uma política de neutralidade em relação a tudo, até a Segunda Guerra Mundial, vocês, quer dizer, será que o Estado... É legítimo quando ele é absolutamente indiferente em relação a quem não é o seu cidadão? Ou quando ele não ele se sente completamente livre do ônus de garantir, de promover o respeito aos direitos humanos de quem está fora do seu território? Eu acho que isso é uma má crítica. Eu acho que esse argumento do Dworkin, que você pode fundamentar o direito... Ou melhor, você pode fundamentar moralmente o direito internacional no dever que cada comunidade tem de garantir a sua própria legitimidade, criando uma ordem internacional legítima a qual ela se submeta, eu acho que essa é uma estratégia bastante interessante. E acho que o princípio, o terceiro passo da filosofia do direito, do Dworkin, que é o princípio da saliência, vai substituir o princípio do consentimento e vai dizer o seguinte, olha, vou ler para vocês, né? Se um número significativo de estados, compreendendo uma população significativa, desenvolveu um acordo sobre uma prática, seja por tratado ou por outras formas de coordenação, então os outros estados têm ao menos um dever prima facie de subscrever essa prática também, com a importante condição de que esse dever somente é válido se a prática mais geral, nesse sentido, expandida dessa maneira, iria aumentar a legitimidade de cada um dos estados subscritores e do direito internacional como um todo. Ele diz, olha, por meio desse princípio, eu consigo fundamentar justamente aquelas partes que a teoria positivista tem mais dificuldade de fundamentar do direito internacional, que é dar uma explicação razoável de por que existem as normas de Gius Cogens, por que determinadas normas são impostas ao Estado contra a sua vontade, e com o próprio direito costumeiro. Essa seria, para ele, uma explicação mais adequada do que uma explicação positivista seria capaz de dar. Qual é o problema disso? Uma positivista consent-based. Tudo bem, mas você teria que ter outro. Segundo o Dworkin, os internacionalistas são quase todos consent-based. Quase todos. Agora, por outro lado, o Cristiano dá uma resposta interessante. Vem cá, mas e quando você tem aquelas normas, que talvez sejam a maioria, não moralmente obrigatórias no âmbito do direito internacional? E quando você tem um amplo desacordo sobre isso? Eu acho que o Dworkin, na filosofia do direito internacional, não explicou adequadamente essa parte. E aí o Cristiano vai dizer, aqui sim, ó, uma concepção mais restrita do consenso pode funcionar. E o consenso pode funcionar como uma espécie de análogo em relação à democracia no âmbito doméstico. Né? Diante dos desacordos, a gente busca o consenso. E o consenso funciona porque no direito internacional o princípio majoritário não funcionaria bem, porque ele não respeitaria a diversidade dos estados e por aí vai. Eu acho esse um argumento interessante, só que eu acho que esse argumento pode ser perfeitamente enquadrado dentro da teoria que o Dworkin desenvolveu na Justiça para Ouriços, no capítulo 14, em que ele vai falar da importância das convenções. E um argumento parecido com o argumento que o Mark Greenberg... Cadê o Saulo? Está aí? Não. Mas o Mark Greenberg... Cadê? A minha visão está meio ruim. Cara, eu só estou vendo uma mãozinha, Saulo. Um argumento do Mark Greenberg de que a ação das instituições políticas muda o conteúdo, é capaz de mudar o conteúdo das nossas obrigações morais. Quando é feita uma lei, você poderia antes, você pode até discordar dela, mas ela muda o juízo sobre o que você deve fazer, porque uma vez que aquela lei foi produzida legitimamente, você participou, idealmente pelo menos, né? Daquele processo legislativo, aquela lei foi feita de maneira pública, aquela lei se aplica para todos, aquela lei tem a capacidade de gerar coordenação diante das nossas controvérsias, essa lei tem uma série de
requisitos procedimentais e talvez substanciais também, mas que garantam legitimidade a ela, você passa a ter uma obrigação moral de obedecê-la. Eu acho que isso poderia ser válido para o direito internacional. Se a gente expandisse essa ideia para o direito internacional, a gente poderia incluir o consenso. Eu não acho que a teoria do Dworkin elimine completamente a importância do consenso ou do consentimento no âmbito do direito internacional. Apenas ela diz, esse não é o princípio que a gente vai utilizar para atribuir legitimidade ao direito internacional, e as alternativas que nós temos, a alternativa raziana, por exemplo, é uma alternativa que não funciona muito bem, porque ela cria uma visão de dois mundos que não se ajusta muito bem em relação à prática do direito internacional. E pior ainda, é uma visão convencionalista, talvez, do direito internacional, teria dificuldade de oferecer um princípio interpretativo adequado a todos os problemas que o direito internacional tem que resolver. Bom, desculpa se ficou meio confuso, eu não fiz os slides bonitinho, eu não fiz os argumentos de uma maneira ordenada, espero que tenha dado para entender, assim, ou pelo menos tenha aguçado a criatividade de vocês para pesquisarem o que o Dworkin tem a dizer sobre o direito internacional. Eu acho que ele não diz muito, mas tem muitas coisas importantes que ele diz e muita coisa que pode ser desenvolvida a partir da teoria do direito internacional para criar uma teoria do direito internacional dworkiniana, interpretativista, melhor do que ele foi capaz de fazer. Acho que a gente pode terminar assim. Obrigado. Muito obrigado, professor Thomas. E antes de encerrar a mesa, eu vou voltar a palavra para o professor Davi, só para ele fazer um comentário à palestra do professor Thomas. Eu não vou. Eu disse que você ia poder corrigir todos os meus. Não vou corrigir nada, não. É só mesmo dividir, assim, por exemplo, sobre teoria das fontes e a turma que usa o Haas também. Tem um cara chamado Jean d'Apressement, ele é d'Apressement. Jean, eu nunca sei se é d'Apressement, se ele é francês, porque ele é aquele belga francês, entendeu? Mas ele está em Manchester, ele escreveu, saiu um livro dele agora que é Teoria das Fontes e Direito Internacional Público. Então ele tenta fundamentar aí. Então vale a pena conferir ele. Bom, eu não queria, eu tinha que só fazer um comentário, mas é um comentário que vai muito dentro de uma preocupação que é minha de enquanto pesquisador, que eu quero dividir com você, Thomas, e com todo mundo, que é o seguinte. Eu, enquanto teórico crítico, eu me preocupo com uma coisa, com o uso da violência indiscriminada. E aí eu também tenho um outro sinalizador de leitura dessa questão, que é o seguinte. Parece que o direito internacional público, ele está entre um formalismo, que é ruim porque não revela as potencialidades dos direitos humanos, mas ao mesmo tempo ele é literal para conter os abusos de poder. E do outro lado da tensão está uma interpretação emancipatória de direitos fundamentais, mas que dá vazão à abertura do abuso de violência. Então, por exemplo, você pega lá o Dozinas, quando ele fala sobre como os direitos humanos têm sido usados como discurso de legitimação da exceção da violência. Então, parece que a teoria do direito também se coloca nessa tensão, e nesse tema também a gente fica assim. Tem horas que eu acho o Dworkin muito mais interessante para falar sobre direitos humanos e como eles podem ser promovidos ao longo do mundo, mas o fato da interpretação, do interpretativismo dar muita margem à indeterminação de significado, faz com que eu pense, não, então quando você for falar de violência e uso da força, você tem que ser muito mais restritivista na compreensão, e o positivismo nos daria muito mais, vamos dizer assim, estabilidade quanto a isso. Porque é isso, é um problema que eu vejo entre violência e direitos humanos, uma tensão que fica o tempo todo dentro das relações internacionais, sabe? Então é muito mais isso. Posso responder com um exemplo de direito doméstico que vai aguçar politicamente o auditório? Bom, existe um debate no Brasil sobre se o impeachment do presidente Dilma Rousseff foi um golpe ou não. Eu acho que mesmo os que dizem que não foi golpe, dizem que foi um erro o julgamento. Dizem que o fundamento dado para a decisão é insuficiente para se desconstituir um líder legitimamente eleito pelo povo. Até porque no dia seguinte que foi feito o impeachment, foi editada uma lei autorizando o Temer a fazer a mesma coisa.
E até porque o relator do processo tinha aberto decretos, não de 0,2 ou 0,02% do orçamento, que era o que? 2,5 bilhões no orçamento de 1 trilhão. Foi isso que a Dilma foi condenada. O Anastasia tinha aberto, tinha autorização orçamentária para abrir 10%. Abriu 22% no ano, 23% no outro, 24% no outro, no último ano do mandato dele. Quer dizer, então, você tinha... eu acredito que a maioria das pessoas concordaria que foi um... ou poderia concordar comigo que foi um erro, talvez um erro judicial, porque aquilo ali foi um julgamento. Mas seria fundamento suficiente para dizer que foi um golpe, só um erro judicial? Será que eu posso dizer que um Estado é ilegítimo só porque um juiz ou uma corte constitucional, vamos pensar assim, tenha condenado injustamente alguém? Imagine que você, André, por exemplo, acredite que o STF, no caso Elvenger, por exemplo, fixou um preceito horrível para a liberdade de expressão, um precedente horrível. E aí você vai dizer, isso então tira a legitimidade do... Quer dizer, é um golpe, diz, não há mais Estado de Direito. E aí, eu acho que existe uma diferença sutil entre você dizer que X foi um impeachment equivocado, ou X foi uma interpretação equivocada dos crimes de responsabilidades, ou X foi um golpe. Vamos imaginar que eu esteja convencido de que foi ilegal o impeachment, como eu estou. Eu devo estar convencido automaticamente que o Supremo Tribunal Federal deve anular o golpe, ou que o Brasil deva ser condenado numa corte internacional por violar um direito à democracia ou outros direitos contidos no Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos? Eu vou dizer que não. Mas eu digo, Thomas, eu acho que foi um golpe. Por quê? Exatamente por aquele princípio que o Dworkin fundamentou lá no capítulo 9 do Justice for Hedgehogs, e que ele equivocadamente achou que ele poderia universalizar e utilizar como base dos direitos humanos. Não é uma base para os direitos humanos, mas é um direito político fundamental. O direito é que você tenha um governo que tente decidir e interpretar de maneira moralmente responsável, ou fundamentar de maneira moralmente responsável as suas decisões, que busque pelo menos uma decisão respeitosa. Eu acho que isso não é esotérico, isso não é justnaturalista, isso não é... isso é algo que é um fundamento suficiente para você condenar ou estabelecer a legitimidade ou a ilegitimidade de um governo. Um governo, quer dizer, dessa norma você retira algumas proibições, por exemplo, a proibição da hipocrisia, a proibição da mentira, a proibição de você fazer exatamente aquilo que o Anastasia fez, entendeu? Dele criar uma construção argumentativa que, em última instância, condenaria ele próprio. Eu acho que somente uma teoria... não vou dizer que é somente uma teoria, mas a teoria do Dworkin conseguiria explicar isso de uma maneira extremamente plausível e nos explicar a nossa intuição de por que uma decisão que pretende ser uma aplicação do direito geral e universal, uma aplicação do direito válida, legítima, quer dizer, por que ela não pode ser hipócrita? Quer dizer, eu acho que isso nos ajuda a fazer sentido daquelas nossas intuições. Existem várias maneiras de você falhar com essa responsabilidade moral. Uma delas é a insinceridade. A outra é a mera racionalização de você pegar uma decisão que você arbitrariamente, mais ou menos o que o Moro faz lá, agora, né? Já condenou o Lula muito tempo depois, ele só vai fazer uma montagem de peças retóricas para poder justificar uma decisão que não foi fundamentada, ou que não é autêntica, que não se propõe a ser uma interpretação autêntica daquelas normas que estão sendo colocadas para nós. Eu não sei se vocês vão achar isso muito ingênuo, mas eu acho que
essa é uma das razões para a gente, pelo menos, levar a sério a teoria do working no âmbito, não apenas no âmbito analítico, de dizer, ah, eu tenho uma teoria que explica melhor, não, mas no âmbito normativo que ela se propõe a atuar. Acho que... Obrigado. Bom, professores, eu gostaria de agradecer, em nome do Grupo de Estudos da Pura Teoria do Direito, em nome da nossa liga, a La Jupa, a presença de vocês aqui e a excelente palestra que vocês realizaram.